Escuta, e a coisa da religião, hein, Dona Raquel? Como é que é? Porque vocês são da Igreja Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Sim, Dias. Como é que começou isso? Sempre foram dessa religião? não, Não. eu tenho uma história. É? Como Não, é que depois é? Ah, ali, naquela. Vamos aqui. filmar, ela tá mostrando, né? Isso mesmo. Aí Aqui tá a meus história da minha óculos. mãe. Isso. Bom, mas Ah, a agora. senhora tá na foto ali? Tá Sim. mostrando? Ah, é? Sim, Eu não tá na vi, mas foto que tá aqui. escrito em inglês, eu nem Sim, pensei. inglês, tá aqui. Com Agora. essa de óculos. Eu ia tentar adivinhar Isso. qual que era, mas. Essa de É, óculos. mas eu. No ano 2000, vieram os historiadores dos Estados Unidos procurando uma pessoa, assim, no Brasil, que tivesse um diferencial na comunidade, Sei. né? Que fosse da nossa igreja, a Igreja de Jesus Cristo dos Últimos Dias, mas que tivesse um diferencial. E aí então, estavam procurando as pessoas, não estavam achando. E aí então, se lembraram da minha mãe, que ela era vereadora já naquela época, Aqui em foi Santo uma Antônio. educadora de referência na cidade, e aí então os dois historiadores vieram, Americano, seria. americanos, sim, É. vieram e vieram com tradutor, porque a minha mãe deixou bem claro que ela não sabia inglês, e que vieram com tradutor, e aí então eles colocaram, pegaram 14 mulheres do mundo com diferencial na igreja, Olha só. e aí a minha mãe é uma delas, e tá na capa, tá aqui. Então, aí eu tô vendo que é conversas e retratos, né? Sim, Então, isso deve ser mesmo. meio parecido com o que eu tô fazendo aqui, Sim, né? isso mesmo. Conversas e retratos, isso mesmo, Que né? legal. E cada uma, aqui tem juízas, tem enfermeiras, tem vários tipos de mulheres, e a minha mãe é uma educadora e vereadora, né, da cidade dela. Participando do livro das Sim, mulheres mórmon. isso mesmo. Não, mas Então, vamos contar a história agora? vamos contar. É É? o seguinte, eu era da Igreja Presbiteriana Independente, Mas né? espera aí, a sua mãe, seu pai também Não, eram? assim, Eu vou quero começar saber com lá meus de pais. trás, Ah, é. de Não trás. precisa voltar para a Não, roda, mas não, o é seu pai e verdade. sua Não, mãe. então tá. O meu pai, ele ia na Igreja Congregação Cristã do Brasil. E a minha mãe, ela foi em tudo quanto é igreja. Né? Ela passou todas as igrejas. Todas. Todas evangélicas. Todas evangélicas. É. Acho que teve católica também. Também, é. Então, acontece o seguinte, que meu pai, ele era fotógrafo e ele vivia Ah, daquele então ele lá. vivia nas igrejas também, Não, né? não é que vivia nas igrejas. Meu pai era fotógrafo e ele ia nas casas tirar fotografia de casamento, de tudo. Sei. E naquele tempo, as casas eram assim, as janelas eram na beirada da Sei, calçada, sei, então tá. passava, quem passava olhava, né? Tá. E ele foi tirar fotografia de um casamento, e aí aconteceu o seguinte, e lá eram pessoas que eram pessoas do mundo lá, né? Que não eram assim, não tinham a mesma religião e nem nada, né? Sei lá como é que era. Então tinha cerveja, tinha tudo lá, né? E aí o meu pai estava lá. E aí o que que aconteceu? Aconteceu o seguinte, que passou o irmão da igreja e viu meu pai naquela festa, porque eles eram proibidos de participar com, eles Entendi. chamavam ímpios, aqueles que não estavam Seu pai era aceitando. da congregação e Meu foi pai. visto numa festa dessa. É isso. Trabalhando, mas os irmãos viram, né? Isso. Viram? E Mas você já aí tinha foi. nascido Aí, as filhas? hã? Já tinham nascido os filhos? Não. Não sei, não É, sei, só não não sei. lembro quando Não foi isso. sei, não sei. Eu não lembro disso. Isso foi contado, né, pra mim. E aí, mas ele gostava muito da igreja. Aí o que que aconteceu? Aconteceu o seguinte, que aí o ancião lá, né, pastor, tal, sei lá, chamou ele lá, separado lá, né, ou não, acho que foi publicamente mesmo. Publicamente. Foi publicamente e falou que ele estava, onde se viu, estava participando da festa dos ímpios e tudo. E aí ele foi, mas ele estava trabalhando e eles falaram que não tinha que trabalhar não para essa gente, né? Então, aí que ele estava participando e isso era uma coisa que era um pecado muito grande. Então,
E falou bastante coisa lá, ele ficou tão humilhado, tão triste, nunca é mais que ele foi. Em púlpito. É que isso foi em público. É, e aí ele foi não, em público. Ele saiu. Não, saiu, não foi mais. Não foi mais em igreja nenhuma. E aí, mas a minha mãe, ela pecou e ela foi em bastante igreja, mas ela não ia na igreja, mas mandava a gente para a igreja que era pertinho de casa, que era a igreja presbiteriana. Então eu e as minhas irmãs íamos na escola dominical e a gente foi criada e frequentando a igreja presbiteriana, né? Até que eu conheci o meu marido, casei na igreja presbiteriana, né? Até depois eu mostro para você a fotografia. Eu e a minha irmã casamos no mesmo dia. E eu sei dizer que eu tinha meus princípios. Agora, o meu marido foi na igreja comigo, cantava hino ali, na hora de cantar hino, cantava hino, participava, tudo direitinho. Mas depois que eu casei, ele proibiu eu de ir na igreja. Ah, é? Proibiu. Proibiu. Eu falei, vamos no culto. Não, não quer nada, não quer essa igreja, nada, não quer saber disso, né? E xingou e falou, né? E a senhora acatou? Não, eu era, aquele tempo, eu era bobinha, não tinha resposta pra nada, né? Aí eu obedeci, né? Eu queria viver bem com ele, eu amava ele, então eu obedeci no carneirinho. Aí não fui mais na igreja nenhuma. Aí o que acontece? Passaram uns anos, né? A minha mãe, os missionários da Igreja de Jesus Cristo foram lá na casa. Um dia ela disse assim, ah, tô cansada, tô querendo procurar uma igreja que eu sinta que eu sinta bem, que seja verdadeira, que busque Jesus como seu Salvador e tal, né, que lê a Bíblia e tal, coisa. Eu né, mas todos eu achei um defeitinho, né? Então, agora não vou mais em igreja nenhuma. Aonde, quem vier na minha casa aí, eu vou receber, né? Quem Deus mandar. Aí foram os dois missionários lá, e aí ela recebeu e deu a mensagem, né? E ela gostou, e aí ela batizou na Igreja de Jesus Cristo. Isso em 1952. Aí, lá em Sorocaba. Mas tem uma história aí. Ela já estava tão cansada de igreja, que ela chegou, depois da última vez, ela pegou e ela é uma mulher sempre de muita oração. Ela tem umas histórias muito legais, que assim, ela morava numa casa, só 5 minutinhos a mais, ela morava numa casa lá em Sorocaba, e a minha mãe se lembra disso, porque minha mãe participou disso. Só que tinha as coisas caíam, o ferro caía no chão. A corrente arrastava no corredor, o banheiro dava descarga sozinho, né? E daí então, a minha mãe disse, e a minha avó era assim, na hora de dormir a luz apagava para todo lado. E daí então, não estava apagada, daí a minha mãe se lembra, daí os ferros caíam tudo, com aquele barulhão. Acendi a luz e os ferros estavam tudo lá, tudo direitinho. Aí a minha avó, ela orava para que ela não ouvisse nada, porque todo mundo reclamava. A mãe dela foi lá passar uma vez, foi dormir lá, falou que não voltava nunca mais naquela casa, né? E ela com o irmão. Nunca mais voltaram por causa das manifestações que tinha na casa. E ela orava, por quê? Porque ela pintava aquelas fotografias. E era um trabalho muito delicado. E se ela ouvisse alguma coisa e ficasse com medo, ela ia tremer e não poderia tremer jamais. Ela falou que ela nunca viu nada. Todo mundo falando, menos ela. E aí então ela começou a orar para que aquilo passasse. Falou que um ano não tinha mais nada daí. As manifestações foram embora. Né? E então, aí a minha avó, o que ela queria? Ela queria uma igreja que fosse igual a Bíblia, igualzinho. Mesma coisa. Então, o farol dela era a Bíblia. Então, o que aconteceu? Quando os missionários vieram, daí ela pegou, e quando foi a última igreja, ela falou assim, Senhor, estou cansada de procurar uma igreja aqui, agora sua igreja vai me encontrar. E aí os missionários vieram, bateram lá. E ela falou que foi num horário impróprio, porque ela era uma mulher muito certinha com o almoço e com o jantar. Então não me aparecesse nessa hora lá, porque ela ia ficar louca, né?
funcionário justo na horinha que ela tava com as panelas no fogo. E aí, então, chegou lá a irmã mais nova da minha mãe e falou: mamãe, tem uns homens aqui de camisa branca e gravata e querem falar com a senhora. Falou: agora não é hora de conversar comigo, não. Manda eles voltarem outra hora. Aí, mas daí ela falou que ela teve um sentimento. Senhora, peraí, para que eu vou. Desligou todos os fogos lá e foi atender eles. Atendeu, eram os missionários da igreja. Foram 9 meses ela questionando esses coitados. Nossa. Entendeu? 9 meses. Mas a minha história da minha mãe foi menor. Minha avó foi 9 meses, a minha mãe foi 6. 6. Né? Nasceu prematura, então. Sim, isso. Da minha mãe nasceu prematura. E aí, então, ela se encontrou na igreja, ela gostou muito, né? Que legal. E ela trouxe esse referencial para nós. Para vocês, né? Sim, para nós. E aí, nós já somos a 5ª geração que estamos na igreja, uau, né? E o que eu gosto muito é que uma igreja progressista é uma igreja de crescer, uma igreja de entender, de compreender os caminhos de Deus. Isso é muito bom. Uhum, né? Legal. Bom, seu Aparte, gostei. E aí, sobrou alguma coisa para a senhora contar, não? Lógico. Essa história nunca mais tem fim. Bom, aí o que aconteceu? Aí minha mãe, ela queria que as filhas fossem, né? Minhas irmãs, a Esther e a Nair, né? Somos três. Elas aceitaram, batizaram, tudo. Falei, eu não quero saber dessa igreja, não. Essa igreja é seita, essa igreja tá lá na Bíblia que se... em Apocalipse lá está escrito que se alguém acrescentar ou qualquer coisa ou diminuir, vai sofrer as consequências, né? Então está escrito lá que ia sofrer muito, então Deus ia afastar, né? Então eu falei assim, eu não quero saber dessa igreja, não, de jeito nenhum, eu não quero. Não, nem me fala esse nome de Mormon, que eu não quero nem escutar esse nome. Falei pra ela. Ainda fui rude com ela. E ela pegou e falou assim pra mim: bom, você tem livre-arbítrio, eu respeito, né? Faz como você quiser. Aí eu fiquei muito contente lá. Eu não ia na igreja nenhuma, porque meu marido não deixava mesmo. Eu tava, né? Sofria lá com ele, algumas coisas, né? Que quando ele ficava contrariado qualquer coisinha, ele já... mas eu aguentava, né? Aí o que aconteceu? Aconteceu que naquele tempo tinha uma revista, Reader Digest, né? Lembro, Seleções. Seleções. Aí eu li, eu gostava muito de ler, né? Aí eu li lá nas Seleções que lá na Índia eles adoram a vaca, que é um dos deuses dele, a vaca, né? E que a vaca é tão sagrada que o leite dela vai para a virgem dos templos dela. E elas tomam banho no leite, elas fazem o que quiser com leite, né? E lá tem superpopulação, lá na periferia tem gente que vende filho para os turistas para ter comida em casa, né? E tem aquelas criancinhas com a costelinha aparecendo, assim, tão, passando fome. Tinha foto nesse... Você não leu nessa revista das Seleções, não? Não. Não, só tinha história. Tinha história, mas na foto não. Eu vi em outro lugar. Tá. Então, no outro lugar que eu vi o pai segurando a criancinha assim com as costelinhas, né? Então eu já tinha isso na cabeça. Então, eu fiquei revoltada, me deu uma voz assim, por dentro, senti o meu coração, torci de revolta de não pegar aquele leite e não dar para as crianças. Eu fiquei muito revoltada mesmo. E aí, uma voz veio falando na minha cabeça: por que que você está tão revoltada assim? Eles nasceram assim, foram criados dessa maneira. E você? Você está agindo a mesma coisa, né? Porque eu conhecia todas as igrejas evangélicas, conhecia a igreja católica, conhecia tudo, né? Eu não ia nenhuma, e que era na minha, que eu queria ir, não ia, mas conhecia, né? E quando a minha mãe falou dessa igreja, eu peguei e fiquei uma fera, porque tem horror dessa igreja de Jesus Cristo, porque nem falavam em igreja de Jesus Cristo, falavam de mórmon, eu não queria saber de mórmon. Então,
Aí eu peguei e aí a voz falou que eu estava na mesma situação, né? Então, nossa, fui. Eu estava sozinha, eu estava na casa da minha mãe, porque a minha mãe, ela, à tarde, ela ia fazer compras, porque ela queria tudo fresquinho. Então ela ia para o supermercado lá e eu estava sozinha. E aí eu peguei, fui na sala, tinha um sofá assim, assim que nem aquele ali mais ou menos, um pouquinho maior, vermelho assim e tal. Eu ajoelhei naquele sofá, ali segurando, chorando, chorando. Sem Deus, né? Eu tenha misericórdia de mim. Eu já sofro tanto nesse mundo e a única alegria que eu tenho é que é um dia de estar aí com o Senhor no céu, né? Porque para ter paz, ter uma felicidade eterna, né? E agora vem falando isso para mim, né? Eu falei, eu não quero ser. Eu sei que na Bíblia está escrito que um dia nós vamos ser julgados no tribunal de Deus e eu não quero ser julgada por uma coisa que eu deixei de fazer por minha negligência. Eu faço, o senhor sabe, eu faço tudo direitinho. Eu procuro andar em retidão, fazer as coisas certas, né? E agora essa vem, né? O que que eu faço? Me dá uma luz, tenha misericórdia. Eu chorava, pedia, implorava a misericórdia dele para mim, me ajudar para sair daquela situação. Aí a voz voltou. Voltou e falou que eu tinha que estudar. Tinha que estudar com os missionários. Aí sumiu, não falou mais nada, nem nada. Mas é uma voz audível mesmo, ela escutava. É, cabeça que a voz falando. Aí a minha mãe, eu falei, não quis dar o gosto da experiência para minha mãe, porque eu fui muito rude com ela, né? Eu falei assim. Mas ela já estava, vamos dizer, convertida? Já... Não, já fazia 7 anos que ela era membro da igreja de Jesus. 7 anos que ela era membro da igreja. Falei, mamãe, eu quero fazer um estudo com, né, do evangelho aí com os missionários, né? Então, ela falou, ah, tudo bem. E ela mandou e eles vieram. O que eu gostei foi que quando eles vieram, e aí a gente conversou e tal, ele disse assim, olha, a gente não quer convencer a senhora. A senhora vai dobrar o joelho, vai orar, vai pedir para Deus se o que nós estamos ensinando não é verdade ou é verdade. Né? Se a senhora pedir com fé, não duvidando, a senhora, Deus vai mostrar através do Espírito Santo, a senhora vai sentir, vai ver o que é. Então, tudo bem. Aí eu falei, ah, eu quero tudo dentro da Bíblia. É? Quero saber tudo dentro da Bíblia. É, tá na Bíblia, eu aceito. Eu pensei nos meus botões, né? Não falei nada. Aí eu comecei a orar, Senhor, o que eu quero, que ele falou, né? Ai, Deus, o que eu quero é ver dentro da Bíblia se essa igreja é verdadeira, se ela é verdadeira ou se ela é errada. Mas que o Senhor mostre. Dentro da Bíblia. Aí quando eles vieram, aí ele começou a ensinar, e aí eu via dentro, eu quero tudo dentro da Bíblia, né? O que que é? Aceita. Falou que aceita. Onde que tá na Bíblia aquele negócio de aceita? Aí lá em Atos, tá lá em Atos, tá escrito lá que o apóstolo Paulo foi preso e condenado porque falou que ele era da seita dos nazarenos, né? Nazareno, Jesus de Nazaré, né? Quer dizer... E aí leu tudo ali e tal coisa, eu vi a defesa, né? Porque ele foi preso, quase que morreram, né? Quase que mataram ele, né? A comunidade lá que era organizada, assim, que podia condenar a pessoa, né? Condenar a pessoa, tá ali em Atos, tá falando. E que veio o tribuno Lisias, que era superior ao chefe da comunidade, e levou ele lá. Para Félix, levou ele lá para a autoridade maior para ser julgado. E ali diz a defesa dele, né? Ali que ele falou assim, aí ele falou, aí se ela mesmo. Aí aqueles lá da comunidade lá, que foram junto, todo mundo junto lá, né? E falou assim, esse homem é uma peste, ele foi no templo,
estava fazendo sedições, estava falando com o povo lá, né? E ele faz no mundo inteiro isso, não sei o que lá, meteu o pau nele. E ele é da seita dos nazarenos. Aí até que falou tudo que lá está escrito ali na Bíblia. E depois, o que que aconteceu? Aconteceu que ele falou, deu ordem para o pastor Paulo falar. E aí, o Paulo falou, olha, eu vim sim, mas eu não fiz nada. Eu vim no templo só para adorar. Eu não fiz, ninguém pode me acusar do que eles estão falando, porque eu não fiz nada disso. Eu não fiz nada do que eles estão falando. E falou assim, e isso que vocês que falam de seita, isso que estão falando de seita, eu sigo a Deus, segundo o que está na lei do Velho Testamento, eu sigo a lei, né? E o que está escrito, quer dizer, né? Então ele se defendeu, que o que eles falam que é a seita dos nazarenos, ele seguia a Deus. Aí falou tudo, aí eu aceitei, porque estava na Bíblia. Depois um negócio lá no Apocalipse lá, né? Quem acrescentar, quem acrescentar qualquer coisa na profecia deste livro, né? Ou tirar e sofrer todas as consequências que estava escrito ali, ali no Apocalipse. Eu peguei e aí eu aprendi que a Bíblia é um conjunto de livros escritos por vários autores. E o Apocalipse é um livro de revelação que Deus mandou, né? Que Jesus quis falar para o anjo, dar ao apóstolo João, né? Para que ficasse conhecido. Então, o livro do Apocalipse não é a Bíblia. A Bíblia é o conjunto de todos, tanto do Velho como do Novo Testamento. Então, quando o apóstolo João falou, ele estava falando que quem tirar das profecias que Deus deu para ele, que está tudo escrito ali, que não pode acrescentar nada do que está no Apocalipse, nem tirar. Porque aí vai sofrer as consequências. Então aí eu fiquei contente, né? Porque aí eu vi que era um conjunto de livros, né? Começando lá no Gênesis, que é o Pentateuco, que foi Moisés que escreveu os 5 primeiros livros, que Deus revelou para ele desde o começo do ano, tudo como é que foi, e depois as outras coisas, né? E aí vem lá as profecias, vem Isaías, que falou da vida de Cristo, e o Jeremias, que falou assim, que é negócio de profeta, né? Falei, como é que é profeta? E esse negócio de profeta aí também, né? Não tem mais profeta. Acabou. Não tem. Mas aí eu aprendi, né? Que ele falou, na Bíblia, lá em Jeremias, logo no comecinho, está escrito, acho que ali no... Amós 3:7. Não, esse é outra coisa. Ah, é outra coisa. Mas o que eu estava falando, né, também das profecias, né, de Jeremias, que tá dizendo assim, para no livro ali está dizendo assim, o Senhor dizendo para Jeremias, antes que você nascesse, antes que tivesse no ventre da tua mãe, eu te conheci. E antes que você saísse do ventre, eu te consagrei profeta entre as nações. Quer dizer, ele conheceu antes. Então, a gente viveu antes com Deus, né? Ele conheceu os profetas, todos os profetas. Conheceu todas as pessoas antes de nascer, né? Tá bem claro ali, né? E depois ele disse que nunca ele não ia fazer nada sem revelar o segredo dele aos seus servos, aos profetas. E que na Bíblia também tem um lugar que ele fala assim, que ele, se em algum lugar tiver um profeta, ele vai se dirigir a ele, né? Então, bom, aí falou dos profetas, então eu aceitei, porque estava na Bíblia, né? Então, já estava ali, então aí eu fui, aí ele foi falando, e aí eu fui estudando, estudei 6 meses. Eu dei tanto trabalho para os coitados missionários, que uma vez eles pegaram e falaram assim, olha, eu tenho a resposta. Mas eu vou estudar mais um pouquinho para dar melhor para a senhora. Entende? E aí o que acontece? Eu estudei depois de 6 meses, que eu vi que realmente, né? Aí eu falei, como? Eu estava na dúvida, porque
Jesus morreu. Morreu. Morreu Jesus. O que que aconteceu? Ficaram os profetas. Aí os profetas, eles ficaram uns 60 anos, sei lá, quanto ensinando o evangelho, né? Sendo perseguidos, sendo tanta coisa que aconteceu. Todos morreram. Todos não. Porque o apóstolo João não morreu, porque ele pediu para Deus. Na Bíblia está escrito que Deus ia dar quem, o que eles quisessem, né? Iam falar, ah, eu quero ficar com o Senhor, ah, eu quero ir para o céu, morar junto. E o João não, falou, eu quero continuar vivo aqui para pregar o Evangelho. E ele está vivo, então Deus deu a bênção, então ele está vivo por aí, em algum lugar ele está. Porque tá, é bíblico, né? E o que está na Bíblia a gente tem que aceitar. Porque a palavra de Deus é viva e eficaz. E aí o que acontece? Quando Jesus morreu, o que que aconteceu? Os cristãos foram perseguidos, foram colocados em arenas, né? Porque se tinha um grupo, aí lá, aquelas pessoas lá que ficavam vigiando lá, ia lá, falava lá pro governo, tem um grupo lá em tal lugar, né? De cristão, vai fazer reunião, tal coisa. Ia lá, prendia tudo, levava lá e punha naquela arena. E aí, o público, tudo ia lá. Sabe hoje que tem luta livre? E um fica brigando enquanto vê o outro morrendo ali no chão. Se torcendo para aquele ficar desmaiado. Então era a mesma coisa. Torciam para os leões, né? Porque o Nero, que era o imperador, que era aquele meio louco, né? Ele incendiou uma parte de Roma e pôs culpa nos cristãos. Então o pessoal odiava os cristãos. Então quando falava que ia até lá, todo mundo ia lá torcer pro leão. E outra coisa, pegavam os homens também, punham em postes, punham assim para incendiar, né? Porque não tinha luz. Incendiava lá. Cruz. Hã? Na cruz. Não. Não era cruz, era em poste mesmo que eu li. Ah, sim. Punha amarrado no poste. Ah, sim, mas em cima eles fizeram uma cruz. Ah, podia fazer. E faziam. Conta a história, né? É. Que eles fizeram. Eles faziam. Assim, era tudo escuro, eles tacavam fogo que era para iluminar o caminho. Ah, o quarteirão inteiro, né? É a estrada inteira com os. A morte. Com os cristãos incendiados, né? É. Verdade. Então, era isso. É verdade. Então sofreram muito, muito mesmo. E aí o que aconteceu? E aí os cristãos acabou o cristianismo assim, né? Só que alguma família em casa, tal, até se podia ensinar os filhos. Mas ficava todo mundo pagão e adorava o sol. Tanto é que chegou na época do Constantino, o que que aconteceu? O Constantino, imperador, ele adorava o sol, né? Mas ele estava numa decadência, o império dele estava péssimo, sem dinheiro, sem nada. A mulher dele falou para ele, olha, isso daí não foi na minha igreja que aprendi, não. Aprendi quando eu estudei história, né? Na faculdade. Então, a mulher dele falou, olha, os cristãos, eles são muito unidos. Eles, para ir para o céu, eles fazem qualquer coisa, né? Se você trazer o cristianismo, você vai ganhar muito e cobrar, vai ganhar dinheiro, vai sair você dessa situação. Ele disse, não é que eu tive uma ideia, essa ideia é boa? Aí ele foi numa batalha, numa cidade vizinha, né? E eles venceram. Aí ele falou que veio assim, que ele venceu porque viu a cruz de Cristo. Com essa desculpa, ele fez a primeira igreja cristã. Arrumou pessoas assim, que falavam bem, que tinham boa oratória, tudo, e para convencer as pessoas, pegou os registros lá que eles tinham lá, para falar de Jesus e tudo, e aí fizeram a igreja, né? Que era a igreja católica, né? E aí começou a cobrar as indulgências, que é o perdão dos pecados. Bom, pecado pequenininho, preço menor, pecado grande maior. E tinha gente que dava até fazendas, fazia tudo, porque ninguém queria morrer e ir para o inferno. Todo mundo queria ir para o céu. Então, e aí foi juntando dinheiro, né? E ele saiu, ele era o país ali
que não tinha dificuldade mais financeira nenhuma. Ele ficou 25 anos, ele adorou o sol. Mas no final da vida dele, ele se converteu ao catolicismo, né? E ele morreu. Aí, a igreja cristã que era, foi oficializada pelo Estado como Igreja Católica Apostólica Romana. E aí, e a igreja foi expandindo. Foi para Inglaterra, para a Alemanha, né? Tinha um padre lá muito bom, que chamava Martinho Lutero. Aí assim, Martinho Lutero falou assim, você está escrito aqui que Jesus falou, dai de graça que de graça recebesse, por que vou cobrar? Se Jesus perguntou, o apóstolo perguntou para ele, quantas vezes eu tenho que perdoar? 7? Ele falou, não, 70 vezes 7. Então, agora eu vou cobrar perdão? E aí ele fez 95 discursos, né, que são teses, e cada discurso que fazia, colava na porta da igreja, que é aquelas portas grandes, né? Colava lá, no lugar de anúncio lá, e fez 95 teses defendendo esse pensamento dele. Aí já estava na época do Papa, acho que é o 10, né? Ele pegou e viu que estava errado, que ele não estava fazendo a coisa direito. Mandou o Frei ir lá falar com ele, levar a bula papal, que é um ofício, dizendo que ele se arrependesse, tudo certo, mandasse dinheiro, fizesse tudo direitinho, né? E tudo ficava tudo bem. Senão ele ia ser excomungado. Ele pegou a bula papal na praça pública, rasgou, picou, queimou e falou assim, agora eu não sou mais católico, vou fazer a minha igreja. Ele era Martinho Lutero, fez a igreja luterana, a primeira que saiu da igreja católica, né? E aí ele fez. Aí vem o grupo dos huguenotes, os puritanos, os neo-sabatistas. Então, cada um achava um defeitinho numa na outra, pegava e fazia. Outro achava, fazia outra regra, outro fazia. Então, foram surgindo. Aí surgiram os protestantes, né? Saíram os metodistas, os batistas, os presbiterianos, né? Então, foi quando, essa época, aí foi difundido, né, as igrejas assim. Até que no ano de 1820, que surgiu a igreja, que é de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias, que foi quando José Schmidt, né, que como a gente está vendo lá em Jeremias, que foi escolhido antes do nascimento, ele também foi escolhido antes do nascimento. Ele era uma pessoa boa, um bom filho. Eles não iam à igreja nenhuma, eles faziam reunião na casa deles lá. O pai dele todo dia lia a Bíblia lá, eles faziam reuniões entre eles. E eram famílias pobres, não eram ricos, né? Trabalhavam assim na roça, né? Trabalhavam na roça e viviam assim. Aí que ele... Aí começou na cidadezinha ali que eles moravam, começou um avivamento espiritual. Quem que estava? Os metodistas, os batistas e os presbiterianos. Falaram, puxa vida, tem tanta gente que eles foram para aquela cidade para colonizar. O governo deu de graça para eles colonizarem, deram a terra, né? Colonizar aquele pessoal, aquela povoada ali. E aí os pastores falaram assim, vamos fazer um avivamento aqui para trazer essa gente para a nossa igreja. E todos se uniram, né, das três igrejas. E aí eles se uniram e o que que aconteceu? Aconteceu que aí eles começaram a fazer cultos ao ar livre, começaram a ir nas casas e os presbiterianos foram na casa do José Schmidt Sênior, que é o pai, o Sênior era o pai, né, e José Schmidt era o filho. Então, o mesmo nome do pai. Então, foi na casa do senhor. E aí, chegou lá, foi lá e falou tudo. E a mulher dele ficou muito entusiasmada, né? A mãe do José Smith ficou muito entusiasmada. Ela, a filha dela, Sofrônia, e mais um filho, né? Pegaram e começaram a frequentar a igreja presbiteriana. Estavam contentes na igreja presbiteriana. Mas os outros ficaram
Não. Agora o José, ele falou assim, não, eu vou nas três. Eu vou ver qual for a melhor que eu vou ficar, né? Aí ele foi na foi em todas. Mas ele foi na Batista, o pastor era muito bom, muito amigo, né? Um homem de fé, que falava as coisas bonitas lá, o sermão dele era muito bom. E ele ficou, e agradava muito ele, né? Era um carinho com ele. Aí ele falou, eu vou ficar nessa igreja. Mas acontece que uma pessoa, um grupo, estava numa igreja, achava melhor a outra, então ia para outra. Começou assim, aí os pastores começaram a se desentender. Aí um falava, não, aqui que tem que estar aqui, Deus está aqui, né? O diabo está tentando, está isso, coisa, falando e gritando. E aí o que acontece? Ele falou, mas a igreja de Deus não pode estar isso. Se a igreja de Deus, por que, que um fica brigando com o outro, né? Aí ele ficou tão triste de ver o pastor dele condenando o outro lá. Aí ele foi para casa muito triste, aborrecido, coração amargurado mesmo, né? Porque, aí ele pegou, chegou em casa, abriu a Bíblia, assim, Tiago, capítulo 1, versículo 5, está escrito, se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá e não lança o rosto. E né? Então, ele disse, se alguém está precisando de sabedoria, se alguém, se eu, a Bíblia eu sei que é a palavra de Deus, o que está aqui é a verdade. Se ele falou para procurar, pois eu, quem está precisando sou eu. Aí lá na frente da casa dele, lá longe assim, tinha um bosque. Ele foi lá numa manhã linda de sol, bonito, os passarinhos cantando, né? Foi naquele bosque lá. Ele olhou bem para ver se não tinha ninguém. Começou a primeira oração lá, fazendo voz alta, né? Falando com Deus, pedindo que ele mostrasse para ele o que, que ele devia fazer. Ele estava naquela confusão, ele queria servir a Deus, ele queria fazer as coisas direito. Mas como? Por que aquela confusão? Ele queria saber, uma explicação, ele queria alguma coisa, porque ele queria saber que ele queria servir a Deus da maneira certa. Então, aí uma força maligna escureceu tudo ali em volta dele e começou a apertar ele, apertar. E ele queria falar com Deus, e aí a voz não saía a voz, e aí ele começou a pedir socorro em pensamento para Deus que ajudasse, libertasse ele daquele mal que ele estava sentindo que ele ia morrer, né? Naquela opressão, naquela escuridão, naquele desespero. Aí veio um facho de luz do céu, um facho de luz, e pairando no ar, ele viu duas pessoas gloriosa, cheia de glória, né? E aí saiu aquela força, aquele mal-estar. Ele ficou numa fraqueza, numa coisa, mas ele aguentou as pontas ali, né? Olhou, e aí o mais velho, apontando para o mais novo, falou, José, este é meu filho amado, ouve-o. Aí ele pegou e falou com Deus, né? Falou que era com Jesus, né? Que era o pai e o filho. E aí ele pegou, ele falou que ele queria saber que igreja, onde que ele ia, que igreja que ele ia, que ele queria servir ele de coração. E Deus conhecia o sentimento dele, a vontade que ele tinha de fazer a vontade de Deus para um dia morar com, né, com ele lá no céu. E aí Jesus falou assim, olha, você não vai nenhum, porque elas têm muita coisa boa, né? Mas está faltando parte da verdade, parte da verdade. E faltando essa parte, ela está errada, não está certa, né? Aí ele foi para casa. Foi para casa e não foi mais igreja nenhuma, passou um ano. Não, aí passou um ano, não. Aí ele ficou na casa dele, aí passou um tempinho assim, um mês, sei lá, ele foi para a cidade fazer compra. O que que aconteceu? Viu o pastor. Aí foi aquele, nossa, só de ver o pastor, o coraçãozinho dele abriu assim de alegria. E o pastor também, ai, Joseph, como é que você tá? Que saudade, você não tem ido na igreja. A gente tá sentindo falta de você lá. E aí ele foi e contou o que que aconteceu com ele. A cara do pastor mudou completamente. Mudou, ficou com aquela cara de revolta, de raiva, de ódio. Falou que
que ele estava com Satanás, você está com Satanás no corpo, isso é do diabo, isso não é de Deus, e falou tanta coisa, né? E humilhou ele, rebaixou ele, e aí ele foi embora para casa muito triste, porque ele falou, eu não estou mentindo, Deus, o senhor está vendo que eu não estou mentindo, porque eu sofri desse jeito, me humilhar desse jeito, na rua, todo mundo vendo ele, né, xingar ele, falar daquele jeito, e ele foi triste para casa. Bom, aí não foi mais na igreja, não foi mais nada, ele continuava orando, tudo, mas não teve mais revelação nenhuma, não. Aí passou um ano, dois anos, três anos. Aí um dia ele falou, puxa vida, às vezes a gente peca até em pensamento, né? Pensa uma coisa errada, Deus não se agrada, então é pecado. Pensa, vê uma coisa lá e pensa que é isso, não é. Então, é um complicadinho assim, né? Ele falou, ah, deixa eu vou orar para Deus, vou perguntar, né? Como é que está a minha situação perante Ele. Aí ele orou com tanta fé, perguntando como é que estava a situação dele. Aí, o quarto dele começou a vir assim, né? Se iluminar assim, a luz vem, né? Que estava de noite, ele tinha só uma lampadezinha pequena, né? De óleo, né? E aí, eu acho que é de óleo. E aí, viu, clareou o quarto dele que nem um dia, assim, e ele viu um anjo. Não é de asa, não. Viu um anjo. E aí ele falou, o anjo falou, eu sou um mensageiro de Deus, Deus mandou falar com você. Falou assim, olha, ele, aí falou para ele, leu, falou muitas, citou muitas passagens da Bíblia, falou com ele e falou assim, que ele era um escolhido de Deus, né? Ele era um servo, né? Muitos são chamados e poucos escolhidos, mas que ele era um escolhido de Deus, que Deus tinha escolhido ele, né, para fazer um trabalho muito importante. Então, aí falou para ele de um livro que estava escondido numa montanha, que não ficava longe da casa dele, né, lá, e aquele livro era Outro Testamento de Jesus Cristo, porque tem o Velho Testamento, o Novo Testamento, e esse era o Outro Testamento que falava de Jesus, que quando Jesus falou assim, ainda tem outras ovelhas que não são deste aprisco, a mim me convém ir até elas, e elas ouvirão a minha voz, e haverá um rebanho e um pastor. Então, aí muitos pensavam que era os gentios, mas não era dos gentios, ele estava falando das ovelhas da casa de Israel. Então, esse livro contava das ovelhas e falava que era importante, que era Outro Testamento de Jesus Cristo, né? Então, mostrou o lugarzinho em visão, assim, mostrou o lugar, mostrou tudo para ele, né? Que ele, onde que estava, né? Que ele tinha que ir lá. Aí, a noite inteira apareceu uma vez, falou uma coisa. E outra coisa, né? Só um adendo ali. Né? Esse livro, ele falou que esse era um livro muito antigo, mas em placas de ouro. Porque foi feito em placas de ouro por aquela civilização antiga, 600 anos de civilização, e que ele deveria tomar muito cuidado com aquilo, porque a família dele era muito pobre. E ele poderia ter, talvez, a ideia de querer vender aquilo, né? Mas que se ele viesse, fizesse aquilo, ele seria destruído, né? Porque existia um propósito para ele fazer aquilo. E que quando ele tivesse na mão dele com aquelas placas, a população e quem soubesse iam fazer de tudo para tirar ele da mão dele. Mas se ele fizesse aquilo direitinho, se ele cuidasse direito, escondesse direitinho, ele teria um trabalho para ele fazer, que era de traduzir essas placas. Só que detalhe, ele era extremamente pobre, semi-analfabeto, mal tinha ido para a escola, um pouco dos rudimentos de matemática e também a mãe dele tinha ensinado para ele. Quer dizer, ele não sabia como ele ia fazer aquilo, né? Mas
foi o anjo pegou e falou para ele, não, vai ter tudo, tudo, tá tudo programado. Ali dentro do lugar, que, né, que é daquela montanha que está lá, ele mostrou numa visão a montanha para Joseph Smith. E falou assim, que ainda não estava na hora, né, que na hora certa ele, aquilo seria entregue na mão dele. Mas que todos os anos ele iria visitar aquele lugar. E aí daí o anjo foi embora. Foi embora, mas falando para ele, né? Falou que ele tomasse cuidado. Que as placas eram de ouro, que ele deveria tomar muito cuidado daquilo. E só sei que naquela noite o anjo apareceu 3 vezes para ele. Por quê? Porque é o método da repetição. Quando você fala uma vez, muito se esquece. Quando você fala uma segunda vez, um pouquinho mais se grava na memória. Isso como psicóloga, né? Quando você fala a terceira vez, mais ainda isso se fixa. Aí o que aconteceu? Aconteceu que daí no outro dia, a terceira vez que o anjo veio falar para ele, porque o anjo ia embora e voltava. Foram 3 vezes da noite. No outro dia ele estava cansado, acabado, mas ele tinha o trabalho dele que ele tinha que fazer na fazenda. Todo mundo, ninguém ali estava isento de fazer o trabalho. Ele, do jeito que ele estava mesmo, ele acordou e foi aonde o pai dele estava para fazer o trabalho dele. Só que chegando lá, ele passou mal. E aí o pai dele, vendo que ele não estava bem, mandou ele voltar para casa para descansar. Quando ele foi passar pela cerca, ele desmaiou. E desmaiando, o anjo apareceu para ele de novo. Contou tudo a história de novo, que tinha falado para ele. Agora você vai lá e conta para o seu pai. E aí, uma coisa muito importante. Ele foi lá, contou para o pai dele, mas ele era um rapaz que não mentia nunca. Então, quando ele foi lá e contou para o pai, falou assim, oh, isso aí é coisa de Deus. Faz o que o anjo mandou, porque o anjo tinha falado, vai lá na montanha e vai ver onde que tá essas placas. E aí ele chegou, ele largou o pai dele, foi lá na montanha, e quando ele chegou lá, era uma pedra, uma parte estava na terra, e a outra parte, ele falou assim, com uma alavanca e com um pouquinho de esforço, ele conseguiu, então, levantar aquela pedra e ele viu. Existia ali uma caixa de cimento e ali estavam as placas e estavam também o que na antiguidade eram as pedras, chamadas Urim e Tumim, que seriam os tradutores antigos. Então, esses tradutores é que iriam ser o diferencial. E daí então, aí o anjo pegou, e aí ele quis pegar. Nisso que o anjo chegou, falou assim, não, você não vai pegar não. Você vai vir todos os anos aqui, serão 4 anos, que você vai vir para você receber instrução, e depois no 4º ano, então, você vai pegar essas placas e aí vai começar. E aí então foi o que aconteceu, né? Em 4 anos ele voltou lá, ele pegou aquelas placas, E levou as placas lá para casa dele. Quando souberam, nossa, mas ele não tinha mais sossego na vida. Não tinha mais paz para esconder aquele negócio em algum lugar que ninguém achasse. E ele também precisava de alguém para ser tradutor dele. Porque ele não conseguia escrever como deveria. Aí então, um professor, quando soube da história dele, chegou lá para ele e falou que estava interessado em ser o tradutor dele. Então ele tinha, era ele, um pano, e ele traduzia e o outro escrevia. Então automaticamente, pelo dom divino, né, aquilo, pela inspiração, né, ele orava tudo antes, e daí então aquelas pedras foram, aquilo era o que era antigamente como o dom dos videntes, né, Urim e Tumim, que está isso na Bíblia. E aí então ele, uma pessoa, teve toda uma história, certo? Ele saiu de lá, uns amigos depois dele lá, falaram só, aí você vai ter muito trabalho para fazer essa tradução, venha para a nossa fazenda, né? E daí então foi isso aí. Ele saiu de lá,
ele entregou de novo o livro, as placas, pro anjo, e aí foi, porque teria muito risco ele levar as placas. E aí, ele foi lá para, ficava 160 quilômetros a fazenda. E ali, então, onde ele terminou de fazer a tradução. A tradução. E tem uma história, muito legal, porque ele não foi o único que viu as placas de ouro. Ali tinha, era a família Whitmer, que convidaram ele para fazer essa tradução. Os Whitmer, daí tinha a mãe Whitmer, e a gente sabe naquele, hoje é tudo bem mais fácil, a gente tem fogão, tem gás, tem tudo, naquele tempo era lenha, eles cortavam a lenha, a família tinha que fazer como que diz, tinha que fazer tudo, né? Tinha que fazer o sabão, tinha que tirar o leite da vaca para fazer a manteiga, para fazer o queijo, tinha que fazer, então era muito trabalho, e aquela mulher estava muito sobrecarregada. E ela meio que falou que ela estava sobrecarregada, né? Então, quando ela estava lá no celeiro da casa dela, né, preparando as coisas, então apareceu o anjo Moroni com as placas, mostrou para ela e falou assim: olha, isso é para que você tenha forças, para que você saiba que você está trabalhando. Nós sabemos que trazer essa família trouxe um trabalho extra para você, embora tenha vindo também a esposa de Joseph Smith, que era Emma Smith, e também veio ajudar ela, mas o trabalho tinha triplicado, né, com a família, com as pessoas que tinham ido lá. E aí ela está se sentindo sobrecarregada, então ele falou assim: então aqui tá as placas de ouro para que você veja, para que você tenha um alento, que você saiba que você está trabalhando para um bem maior, né? E aí então ela viu, foi a única mulher que viu as placas de ouro, uhum, né? Mas no livro de Mormon só fala dos homens. Não, no livro de Mormon, isso é a história da igreja. Ah, sim. Isso é a história da igreja. Esse livro Santos que nós estamos lendo juntas à noite, fala sobre isso. Ah, sim. Ô, dona Raquel, vamos fazer uma pausa? Vamos. Porque vamos criar o suspense e daí a gente deixa para outro dia para continuar? É, tudo bem. Tá bom? Tudo bem. Já tem umas 3 horas de gravação aqui. O quê? 3? Eu acho que... Nós passamos tudo isso. O quê? Você tá brincando. Agora só. E cadê então? Vou comer um bolo. 4:30. 4:30. Sim. Ai, nossa, 4:30 já. É. Puxa, eu pensei. Quem que você falou? A senhora não vê o tempo passar, né? Não vi. E deixa eu falar pra você: daquela escola, desembargador dela, tem cada história. Rolou muita coisa. Que é muito legal. É. Por quê? Porque os alunos tinham um cano assim, né? Na escola desembargador, que os alunos entravam pelo cano pra matar a aula. Os alunos entravam pelo cano. É, isso, literalmente. Ele entrava pelo cano pra ir. Pra ir embora da escola? Não, pra ir pra cachoeira. Sim. Deixava o material na escola. E atrás da escola tem uma cachoeira. E eles iam tomar banho de cachoeira. Muito bem, eles iam tomar banho de cachoeira. Quando voltava, quem tava lá? A diretora. Esperando, né? Todo mundo para a diretoria. Aí ela chegava lá, ela aconselhava aqueles alunos. Porque tinha o livro preto, mas o livro preto é quando o negócio estava muito feio, né? Com o livro preto é quando a coisa era inadmissível. Mas o resto era conselheira psicóloga dos alunos. E aí falava para eles que escola era importante, que não era para matar aula, que eles podiam ir na cachoeira assim, mas é outro dia. Não no dia da escola, mas eles não estavam nem aí, né? Eles iam no dia da escola. E era um cano de esgoto, acho que aquilo, né? É. Eles passavam por dentro, depois voltavam. É que fácil, né? Né? Olha. Nessa época tinha muro já, então. Já tinha muro, porque se eles tapavam pelo cano, né? Já tinha muro, sim. Tinha muro, porque eu já era de dentro, ela, já tinha muro. Sim, e eu ela fiz, sempre aconselhando. Um dia desses eu fui na aqui no supermercado Amaral, aí o aluninho chegou, é o aluninho que já é um senhor agora, casado com filho, tudo, né? Chegou, chama Tadeu, ele pegou e falou assim: olha, a sua mãe me salvou meu estudo.
Porque eu ia de eu trabalhar depois do estudo, à noite eu ia estudar. Só que quando eu saía da escola, na escola não tinha merenda, mas eu tava morto de fome. E a sua mãe me dava os pão velho para comer. Ela esquentava, mas não era pão velho, era pão do dia. Amanhecido, só que só. Não era amanhecido, não, era pão do dia. Só que assim, só que vinha ficou cedinho, das... né? É, vinha cedinho o pão. Aí ficava à noite, daí já tinha passado um tempo, mas ainda era um pão bom ainda, né? E ela dava uma esquentadinha no pão e dava pra eles. Ela nem lembra como é que tava lá, eu também não perguntei. Mas ele falou que eles comiam uns 3 pão, daí ia pra casa sossegado. Às vezes tinha janta em casa, às vezes não tinha, mas não tinha importância. Iam dormir pra começar o dia outro dia. Legal. Ela tá deu ali do supermercado Almeida Perdoso. É, tem muita história, isso é uma, né? Delas. É muita história. Vamos experimentar esse bolo de pinhão, então? Vai lá, lá. Não, lá. Tem o bolo de nozes. De nozes? Tem o bolo de nozes e de baunilha, que é o principal, que a minha mãe só quer saber desse. Então sei. Eu faço outro. E tem também uma tortinha de pinhão. Do tortinha salgada? Salgada, sim. Ah, que bom ter opção, então. Tem opção. É. Chazinho. Pode comer dos dois. Chazinho de erva cidreira, porque eu senti o cheiro. Sim, não é? Chazinho de erva cidreira. Isso. Especialmente encomendado. Que bom, obrigado. Se fizeram por mim, muito obrigado. Sim. Especialmente para você, para a Denise. Isso, a Denise. Podia também, né? Nossa, são muito importantes. Claro. O trio de ouro que vem aqui na minha casa hoje. O trio de ouro. Falar nisso, vocês podiam sentar no sofá, todo mundo aí, pra eu tirar uma foto pra botar, ó, talvez na capa. Ô, Leo, você também tem que sentar. Não, lá, não, né? É melhor ficar de pé? Vamos então pé, fica, né? De pé. É, porque pra mim sentar ali é um pouco difícil. É difícil pra senhora levantar depois, é, né? É. Gente, então muito obrigado. Mas deixa eu arrumar aqui. Deixa eu... Isso, arruma tudo pra ficar bem bonita na foto. Puxa barriga. É, puxa barriga. É isso mesmo. Deixa eu tirar com as duas câmeras, porque se uma não ficar boa, outra vai ficar. Ah, que legal. Tá muito jóia. Todo mundo sorrindo. É isso aí. Gente, obrigado por vocês terem me trazido aqui. Vocês dois e vocês duas, muito obrigado pelos depoimentos. Se der certo, a gente volta. Ah, vai ser um prazer. Legal. Agora que a gente conhece você, a gente quer que você venha outras vezes com um casalzinho querido. Legal. História não falta. Tá bom. Que Deus abençoe bastante você. Amém. O seu trabalho. Amém. Tudo muito que obrigado. Você está fazendo, um trabalho maravilhoso. Eu não pensei que você fosse uma pessoa tão encantadora como você é. Puxa, ela faz isso com todo mundo, Raquel? Sim. Não, sabe o que acontece? Você ela é especial. Você é especial. Né? E eu agradeço a Deus por ter conhecido você. Posso dar um abraço? Claro, pera aí, então alguém vai filmar isso aí. Ó. Você consegue filmar com essa câmera? Claro. Obrigado, viu? 90 anos, gente, ó. É, 90. Energia, que energia boa. Deixa eu pegar carona aqui na sua energia. A cabeça tá ótima. Ai, ai, ai. Que ótimo. É um prazer muito grande. Não, né? E outra coisa. Ter a Denise aqui. Vocês viram lá fora? Vimos o quê? Aquela parte lá de fora? Quem faz é ela. É, então, ela falou que ultimamente ela não tá conseguindo fazer. Não, tá, faz sim. Ah, mas ela não, aqui, não. Não como antes. Não como antes, então ela não considera, né? Não, como então ela não considera. Tá bom. Entendeu? Mas eu gosto de lidar na enxada, sabe? Ah, é? Adoro. Eu gosto. Até me ensinou também. É porque... Então, se ela pega na enxada? Pega. Meu Deus. Eu também. É. Eu não pegava, não. Foi a primeira então, próxima vez que eu peguei. Vocês não vão ficar com essa roupinha limpa aí, vocês vão pegar na enxada, porque eu quero filmar vocês sim. Trabalhando na enxada. Vamos, tá bom? Tá ótimo. Legal, obrigado. É, e a gente vê os nossos ancestrais todos foram lavradores. Lógico. Foram, né? Então eu tenho. Não, é um orgulho a gente poder fazer isso. Tenho noção. Eu peguei uns calos aqui e vim atrás dela. É. Legal. É. Tirar tronco do chão, lá na raiz. Beleza. Verdade. Tá bom. Tá. A Denise, obrigado. Ó, a Denise tá trabalhando pra mim, gente. Ai, hoje ela ficou quietinha, ela, viu? É, pelo amor de pessoa. Ela e o marido, né? Eles são também. Ótimos. Eles são ótimos. Pode, obrigado. Vamos desligar isso aqui. Vamos lá, então. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, pastor.